É você, Comuganza! Estamos de volta com mais um bloco do nosso Balanço Geral. Obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. 13h21, a gente chega com muita informação para você, com prestação de serviço, com plantão policial. Você quer ficar bem informado, você já sabe, né? Todos os dias começa 11h50 o BG com o Gustavo Parra. Eu tô aqui hoje cobrindo o parque, tá descansando, curtindo o feriadão. Amanhã ele tá de volta, então fico com vocês no BG, fico com vocês também no Cidade Alerta. Fechou? Aqui tá o WhatsApp, 999-525383, 991-210893, 991-210893, é o WhatsApp do BG para você interagir. E tem também o canalzão do YouTube para você participar junto com a gente. Daqui a pouco eu vou dar uma passada no YouTube, porque antes o Wesley Lemos chega pedindo passagem direto de Jataizinho, confronto que aconteceu há poucos instantes ali na cidade entre policiais militares e bandidos que teriam roubado uma carga de eletrônicos. Troca de tiros, viatura ali com marcas de tiro no carro também. Três bandidos estariam dentro do carro, dois homens morreram, outro foi preso e o Wesley chega com mais informações, Wesley. Agora sim, Boganza, com informações oficiais, então, divulgadas pela Polícia Militar, segundo a PM, esse acompanhamento começou, então, na Praça de Pedágio, aqui de Jataizinho, né, que fica ali na BR-369, o acompanhamento começou naquele local e terminou somente aqui na onde nós estamos, na Avenida Orlando Salles Stricker, que fica aqui em Jataizinho. O confronto, então, terminou com dois homens mortos, um baleado, que foi encaminhado ao Hospital Cristo Rei, em Biporã, e o outro foi preso sem nenhum ferimento. Ele se entregou aos policiais militares aqui no local. Também foi acionada já a Polícia Civil, que até o momento ainda não chegou aqui no local. O carro do Instituto... Opa, tivemos um probleminha com o sinal que travou, não tem problema, a gente já restabelece, volta com mais informações com Wesley, mas ele trazia pra gente uma nova informação, não é? Dentro do carro, não só três bandidos, quatro. Né, quatro bandidos no total. Pode seguir, Wesley, com a informação, contato restabelecido. Isso mesmo, Boganza. São quatro homens, então dois morreram no confronto. Um foi encaminhado ao Hospital Cristo Rei, em Biporã. Outro se entregou sem nenhum ferimento, ele foi preso e já está na delegacia. Socorristas do SIAT, junto com a equipe médica do SAMU, vieram até aqui este local e apenas constataram, então, o óbito desses dois homens. E o outro foi encaminhado ao hospital. Novas informações, Boganza, dentro deste carro, então, tem duas armas de fogo, segundo a Polícia Militar. Ainda não sabemos quais são essas armas, se seriam pistolas, se seriam revólveres ou até uma arma de cano longo. Ainda não sabemos quais são essas armas. Mas duas armas foram apreendidas e duas mochilas com grande quantidade de celulares. Segundo a Polícia Militar, então, essa situação aconteceu em Ribeirão do Pinhal, um assalto que aconteceu na manhã de hoje, e depois que foram repassadas essas informações, a Polícia Militar, então, começou essa perseguição a este veículo vermelho. Vendo agora nas imagens, inclusive com algumas marcas de tiros ali no vidro de trás, começou a perseguição que terminou somente aqui nesta avenida. São dois homens mortos, um baleado e um preso. Agora uma informação extraoficial, Bugans, esses homens ainda não estão identificados, nós não temos as idades também desses homens, mas uma informação extraoficial que seriam moradores da zona norte da cidade de Londrina, ali da região do residencial Vista Bela. Mas essa informação ainda não foi confirmada, nós continuamos aqui no local apurando cada detalhe e podemos voltar aqui no BG a qualquer momento. Tá certo, Wesley, obrigado pelas informações. 13h25, a qualquer momento eu posso voltar com o Wesley trazendo mais detalhes. A imagem agora da